Pedro Augusto do Atlético chegou de pilha nova para esse jogo. E vamos lá, bola rolando. Torcida do América botando fé numa reação. Torcedor do Atlético antes do jogo já entoou aquele canto do eu acredito ainda. Aí o América tenta chegar, o esforço do Nixon para alcançar, disputa a bola com o Eraso e na sequência aparece o Vitor e abraça a bola. Como também o João Ricardo, goleiro americano que está aí, ó. Saiu da área, bateu com o pé direito, manda o lançamento e a bola está nas mãos dos ociosos aí. Tenta a bola esticada lá na frente com o Robinho. Tocou para o Otero, se livrou da marcação, vai embora o Otero, vai arriscar de fora da área. Bateu, soltou o João Ricardo, Cleiton, João Ricardo! Sua autoridade deu uma bronca geral na defesa americana. A grande chance do jogo até agora foi do Atlético com o Cleiton. E vai o Otero para a cobrança do escanteio. Eraso está na área, Robinho também. Escanteio mal cobrado pelo Otero, mas vai ter uma segunda chance. Mais uma vez, os dois zagueiros do Atlético na área, o Leonardo Silva e o Eraso. Vem a cobrança do Otero, vem a bola por cima. A bola passou pelo Leonardo Silva, embaixo, ali no pé dele. Descobriu muito bem o Fábio Santos na esquerda. Tenta o toque de primeira para o Robinho na área. Ajeitou com o Otero. Aí o Otero parou, prendeu um pouquinho, escapou do Tony. Deixa com o Rafael Carioca. Deu uma cavadinha na bola, mandou para o Cleiton. Tira de cabeça o Gilson. O atacante Osman está lá na defesa, na marcação. Cleiton bate na bola, manda para a área. Tira de cabeça o Jonas. Aí o Robinho não deixou a bola sair, tocou para o Fábio Santos. Jogada bonita, hein? Olha o cruzamento. Cleiton tenta de cabeça. Tava desequilibrado. Na arremesso lateral, o Jonas tenta mandar para a área. A torcida visitante, no caso do América, está atrás do gol do João Ricardo. Vem a bola por cima para a área. E a arbitragem está marcando falta. Olha o América chegando, tentando chegar pela primeira vez com perigo. A bola com o Gilson, bateu de canhota. Botou muita força na bola. Ela saiu pelo Elias, ganhou e ganhou bonito do Otero. Vai descendo o América pelo lado direito. Agora a defesa atleticana voltou. Na bola o Nixon na área, chutou cruzado e a bola saiu. O América tentando chegar também, com perigo. Vai para a cobrança da falta o time americano. Jonas e Gilson, os dois laterais perto da bola. Gilson bateu. Conseguiu tirar o Carlos César. Robinho não foi na bola. Lima tenta ficar com a bola lá no ataque. O Nixon não conseguiu. Eraso tocou, tocou errado. Vai embora o Osman. Tentou bater, bateu fraquinho também. Nixon de cabeça. Lá na frente, o América vai chegando. Vitor tá com a bola. Pedro. Acompanha esse ataque. Júnior Urso pro Cleiton. Fred correu pra área. Júnior Urso também. Lá vai o Cleiton. Ele contra o Gilson. Ainda o Cleiton ficou difícil. E o Cleiton se enrolou todo, hein? 17 minutos. Olha a jogada que faz o Juninho. Limpou pra bater. Vitor foi lá e pegou. Ganha bonito agora o Cleiton. Escapou da marcação do Tony, fez boa jogada. Tocou pro Robinho, limpou para bater o Robinho. Foi. Robinho vai pra cobrança. Fred, Eraso, Leonardo Silva, todo mundo na área. Tentou subir o Leonardo Silva de cabeça. Era pro Fred. Eraso disputou também. Júnior Urso foi brigar por ela. Cleiton. Defesa do América cortou com o Messias. Jogadores atleticanos reclamaram de um suposto pé alto lá do Messias. Cleiton de cabeça! João Ricardo de novo! Vem a cobrança. De novo o Robinho manda por cima na área. Fred recebeu, tentou pegar de pé direito, foi travado. Olha o contra-ataque americano. Aí o Tony tenta encaixar o contra-ataque o América. A bola está com o Osman. Recebeu, Gilson pediu na frente. Osman fez a jogada sozinho e jogou para fora. Contra ele. Parou o Fred, girou atrás com o Otero. Olha o Cleiton pedindo bola, ela ficou com o Robinho. Recebeu o Robinho, tentou jogar na área. Bola na cara, a bola fica com o Eraso. Inverte a jogada, na direita com o Cleiton. Dominou, lá vem cruzamento. Manda na segunda trave. O esforço do Fábio Santos, devolve para o meio da área. Júnior Urso tenta tirar. Jonas, Nixon. Matou no peito, tocou na área. Olha a movimentação do seis jogadores do Atlético dentro da área. Vai para a cobrança o Otero. Bate na bola o venezuelano, a bola rasteira, passou pela pequena área. América trabalha a bola, Osman na esquerda com o Gilson, ameaça fazer o cruzamento, ficou difícil, passou pelo Otero, tocou com o Osman, é boa jogada do América. Gilson atrás, tentou limpar o Hernandes, está no chão, disputou o Leonardo Silva,
Na sequência, o Rafael Carioca manda a bola para fora. Nada de gol até agora. Gilson chega dividindo o Fred. Gilson mandou para a área nas mãos do goleiro Vitor. Júnior Urso. Cleiton passou na área, é para ele. Aí o Cleiton achou um espaço para cruzar e mandou a bola na rede pelo lado de fora. Olha o Atlético chegando. Fred domina, protege. Olha o Leandro Guerreiro, saiu com categoria lá do Erazo e Leonardo Silva, os dois zagueiros estão lá esperando a bola pelo alto do Fábio Santos. Vem a bola por cima, Leonardo Silva tentou subir com o João. É o árbitro. Fábio Santos vai para o escanteio. Torcedor do Atlético de novo na expectativa. Vem a cobrança, bola na marca do pênalti, Leonardo Silva de cabeça por cima do gol. Carlos César tentou cortar, não conseguiu, a bola está com o Tony, pode entregar mais atrás, se jogou na bola o Nixon e não alcançou. O América tenta de novo, cruzamento do Jonas, vem por cima. Lá vai o Otero, Robinho vai com ele, Fred também, Cleiton do outro lado, bola com o Robinho de primeira pro Otero, entrou na área, dominou o venezuelano, tenta fazer o cruzamento, manda por cima na área, Fred! Gol! O Atlético abre o placar, olha a jogada do Otero, levantou do jeito, e o Fred... Foi buscar a bola de... E entrar depois que o árbitro autorizar. Só uma observação, né? A hora conversou com o Marketon aqui, viu, Rogério? Não conversou com o Cardoso, não. E é escanteio para o Atlético cobrar com o Fábio Santos. Manda para a área, subiu o Leonardo Silva. Soltou a bola com o Robinho. Tá lá na esquerda. Cruzamento do Rafael Carioca. Você viu a cabeçada do Leonardo Silva e a defesa do João Ricardo. Robinho de novo. Buscou a linha de fundo, fez boa jogada. Lima, Claudinei, a pressão em cima dele. O Atlético retomou a bola no campo de ataque. Aí o Robinho entregou para o Cleiton, já na área. Bateu, o desvio, gol! É de Carlos César! É do Atlético! Para premiar o esforço do Carlos César durante todo o jogo. O Atlético tomou a bola na intermediária. Preparou a jogada com o Robinho, com o Cleiton. Olha só. Carlos César foi quem tomou a bola na intermediária. Depois o Robinho tocou para o Cleiton. E o Carlos César desviou e viu a bola morrer dentro do gol. De novo, a bola do Robinho para o Cleiton. Olha o cruzamento do Cleiton. Carlos César chega junto com o zagueiro. E a bola vai morrer dentro do gol. 2 para o Atlético, 0 para o América. Robinho no meio. Tentou tocar para o Otero. Chegou na frente do Jonas. Aí o Otero manda a bola lá na direita. Cleiton girou, protegeu bem a bola. Júnior Urso tá valendo, veio o cruzamento. Robinho tentou subir de cabeça. E a bola saiu, é tiro de meta para a equipe americana. Robinho estava enfiado lá no meio dos zagueiros. Veja o cruzamento do Júnior Urso. Robinho subiu. Ela passou por cima do melhor time, é o seu. O Luan está acompanhando o jogo nos camarotes. É fácil identificar o Luan, né? Está ali com aquela tradicional cabeleira. Jogador muito querido pelo torcedor atleticano. Bola já ticou o Leonardo Silva. Foi lá e afastou. No América quem vai sair é o Tony com a camisa número 20. E no Atlético quem sai é o Cleiton. Prato e Fred vão jogar juntos. Opa! Juninho. Olha o América chegando. Juninho arriscou de fora! Vitor raspa na bola. Escanteio para o América. Trabalhou o Vitor. Você viu o chute do Juninho lá no canto. É Brasileirão. Mateuzinho. Olha, é gol do Flamengo em cima do Fluminense lá em Volta Redonda. Mateuzinho no cruzamento, manda para a área. Aí a batida, toque para o gol e a bola na trave. Depois da cabeçada do Osman. Tenta manter a bola viva na área. Tira o Fábio Santos.
O Osman estava na segunda, a trave cabeceou e a trave salvou o Atlético. Fábio Santos na frente com o Patrick. Prato tenta ficar na posição legal. Mateuzinho no cruzamento, manda para a área. Aí a batida, toque para o gol e a bola na trave. Depois da cabeçada do Osman. Tenta manter a bola viva na área. Tira o Fábio Santos. O Osman estava na segunda, a trave cabeceou e a trave salvou o Atlético. Fábio Santos na frente com o Patrick. Prato tenta ficar na posição legal. Tá valendo. Olha o Prato. Entrou na área, limpou, bateu. Gol! Lucas Prato! Aos 39 minutos. Acabou de entrar. E se posicionou de maneira excepcional para receber o passe. Toda a festa é para ele, para o argentino Lucas Prato. Recebeu e bateu com muita consciência, com muita categoria. Tá vibrando, tá em festa, tá em estado de graça o torcedor atleticano. Começou com a bola na trave lá do outro lado, a do Osman. Acertou a trave, depois tentou o cruzamento. Aí o Atlético vai armar um contra-ataque. Olha onde estava o Prato, lá no campo de defesa. Ele briga de cabeça, o Fred deixa a bola para o Fábio Santos. Tudo muito rápido. A bola para o Patrick. Aí o Prato já aparece no campo de ataque. Ele leva para o pé direito e bate de chapa na bola, no ângulo. 3 para o Atlético, 0 para o América.